Então, você que nos assiste agora nessa segunda parte da nossa entrevista, se perdeu a primeira parte, tá aqui, ó, certo? Vai lá. Você acredita no design inteligente? Num ser superior que tenha criado tudo de um modo inteligente? Não, mas é claro que não. Então, você acha que tudo foi planejado de uma maneira inteligente? Não, não, eu não acredito nisso. Ok. Olha, você me parece uma pessoa muito inteligente. Eu gostaria de pedir uma coisa. Ó, então eu gostaria que você me fizesse uma rosa. Pode ser? Como é que você me faria isso? É que eu não tenho capacidade para isso. Não, mas só um minutinho. Se uma rosa não foi criada, né, de um modo inteligente, qualquer um, e você inclusive, conseguiria aqui e agora rapidamente criar uma rosa. Ah, porque eu não consigo criar uma rosa assim. Mas por quê? Ah, porque eu não tenho milhões de anos, né? Mas por que que você não consegue? Porque eu não tenho dons sobrenaturais. Dons o quê? Sobrenaturais para criar. Como você pode me dizer que tudo não é planejado de uma maneira inteligente? Como é que eu posso medir a sua inteligência, sendo que você acaba de dizer que tudo é planejado de uma forma não inteligente? Então, no princípio, não havia nada, até que uma grande explosão do nada tudo formou. E aí então começaram a surgir então as girafas, as vacas, as rosas, é isso? Não, não sei se foi assim, mas eu acredito no que os cientistas dizem. Tá, e você consegue se lembrar de algum ateu famoso? Sim, mas claro, Neil deGrasse Tyson. O astrofísico Neil deGrasse Tyson disse: "Eu não posso concordar com as declarações dos ateus, que eu pertenço à comunidade deles." Você poderia me dar o nome de algum ateu famoso? Sim, deixa eu pensar. Comecemos com Isaac Newton. Isaac Newton disse: "O mais belo sistema formado por um sol, planeta, cometas, poderiam vir apenas da mente e do poder de um ser muito inteligente e poderoso." Um ateu famoso? Isso. Ah, meu pai, né? Pode ser. Ele não é famoso. Em muitos lugares encontramos pessoas incluindo exemplos de ateus famosos na tentativa de ganhar adeptos. Porém, na maioria das vezes, esses personagens famosos, na verdade, não eram ateus. Temos aí alguns exemplos: Ernest Hemingway, Abraham Lincoln, Mark Twain, Thomas Edison, Thomas Jefferson, Benjamin Franklin, Albert Einstein e Charles Darwin. Será mesmo que eram ateus? Lincoln disse: "Sei que o Senhor está sempre ao lado da justiça, mas é minha constante ansiedade e oração que eu e este país estejamos do lado do Senhor." Mark Twain disse: "Nenhum de nós pode ser tão grande quanto Deus, mas qualquer pessoa pode ser como ele." Benjamin Franklin: "Tampouco o era", disse. "Deus governa nas ações dos homens." Thomas Edison, ateu? Não. "Tenho enorme respeito, mas a elevada admiração por todos os engenheiros, especialmente pelo maior deles, Deus." Thomas Jefferson afirmou: "Deus que nos deu a vida, deu-nos também a liberdade." Albert Einstein declarou: "A opinião corrente, que eu sou ateu, baseia-se num grande equívoco. Quem a quisesse depreender de minhas teorias científicas não teria compreendido o meu pensamento." Entre os personagens postos na lista anteriormente citada, apenas um era realmente ateu: o escritor Ernest Hemingway. Segundo seus biógrafos, em 1961, Ernest colocou duas balas numa espingarda de caça. Com um cano duplo, colocou o cano em sua boca, puxou o gatilho e explodiu a sua própria cabeça. Esse é o grande exemplo quando se fala de ateísmo.